Tela branca com texto preto. Movimento Down, mais movimento de ação e inovação social. Coronavírus, atenção para todos. Primeira edição, Rio de Janeiro, 2021. Apoio, Ministério da Saúde. Fiocruz, Fundação Oswaldo Cruz. Parceria, Ampliar. Realização, Movimento Down, mais movimento de ação e inovação social. É uma mulher branca, com cabelos e olhos escuros. Os cabelos longos estão presos. Veste blusa preta com marca Movimento Down mais Ampliar, calça legging azul e tênis cinza. Está em ambiente com carpete cinza, parede de fundo de madeira que tem apoiado os itens de atividades esportivas, como cones, bolas, placas de EVA, halteres e outros. À direita, parede de vidro que permite a entrada de luz natural. À esquerda, parte de mesa redonda de madeira, com pés de metal e cadeira branca estampada com bolas coloridas. A infância é um período muito sensível da vida, repleto de mudanças no desenvolvimento fisiológico e psicológico. É também um período quando desenvolvemos comportamentos saudáveis, como praticar exercícios, ou comportamentos não saudáveis, como comer batata frita todo dia. Assim, a criança que não está em um ambiente com oportunidades para melhorar suas habilidades motoras pode ser uma adolescente menos ativa e um futuro adulto sedentário. Brincar com o movimento e entender o porquê dos exercícios é autoconhecimento corporal e movimento consciente, que constrói uma boa autonomia do corpo. Conhecer o seu corpinho também protege a criança. Bora ampliar oportunidades e experiências positivas, alegres e divertidas com exercício para gerar comportamento ativo da infância em diante até a vida adulta? Bora! Oiê! Aqui é a Kiki Faria, profissional de educação física, e a gente vai treinar com o... Frederico! É, e o Rafa! E o Rafa! Bora ampliar, galera! Vamos lá! Beleza, vem aqui, fica aqui em pezinho, pode ficar bonitão, dá aquele levanta o braço, pontinho do pé lá pra cima, aí... De novo! Sobe, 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 lá pra cima, aí... Agora eu vou te dar uma corda imaginária pra você enxergar um pouquinho. E 3, e 4, e 5, e 6.
usar. E um, sumô, judô. E dois. O que tá acontecendo? Três. E quatro lá em cima. E cinco. Aê. A brincadeira vai ser assim, ó. Tocando o pé e girando. Quando eu falar, voltou! A gente vai pro outro lado. Mas ó, trocando o pé, direita e esquerda. E a bola não pode sair do lugar. E a bola não pode. Ah, não! Ah, não! Não pode. Vem um aqui na frente, o outro aqui, por favor. Ferete. Mais pertinho da bola, né? Postura. Inspira, ombros para trás, afasta a perna, um pé. Vamos começar devagarzinho. Trocou, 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 trocou. Boa, já aprenderam. Agora eu vou fazer vocês dois, porque tem muito pé aqui. Vamos fazer só com duas pés. A postura, o corpo, prepare já. Pé. Trocou, e deu. Deixa eu ver uma coisa. Você vai fazer com esse pé e você vai fazer com esse pé. Aí a gente não vai se bater de pé. Preparou? Sim. Já. Trocou. Não, mesmo. Trocou. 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 Com o braço pra cima agora. Trocou. Trocou. Ai, meu Deus. Trocou. Eu não aguento ficar fora da brincadeira. Aê, com o braço atrás. Guarda o braço. Opa, parou. Pé no chão. Ah, que cheio de graça. Pode levantar. Pé no chão, por favor. Ah, oh, minha bunda. Eu acho que você cai igual abacate. Não, abacate. Mão na cabeça. Depois mão no bumbum. Eu vou falar, mão na cabeça, mão no bumbum, mão na barriga. E a gente tem que ir trocando, tá? Mão na cabeça. Tchau. Mão na barriga. Mão no bumbum. Mão no bumbum. Mão na cabeça. Mão na barriga. Mão na cabeça. Mão na cabeça. Ih, fugiu. Aê. Atenção. Costas com costas agora. Tá legal. Tá legal. Eu vou passar uma cola mágica. Que é a Isso, de novo. Vai, vai, vai. Boa. Um pulinho agora assim, com os dois pés. Com os dois pés.
E a gente vai deitar de barriga olhando pra bola. Ó, quem gosta do Superman? Eu também. A gente vai fazer o Superman. Como? Põe a mão na bola. Volta, põe o bumbum lá atrás. Deixa eu ver, olha que